que será que a gente consegue comprar com 500 reais aqui na rua 25 de março? Bom, pessoal, eu vou levar você agora no depósito de um importador que tem lojas aqui na 25 de março. A gente vai dar um pulo lá e a gente vai mostrar para você o que, dá para comprar com 500 reais. Bora, pessoal, partiu! Então, pessoal, fiz minha lista lá no site da LaserTech, que eu vou pegar esses produtos aqui. Então deixa eu ver aqui já nesse corredor. Ah, tem esse cabinho aqui, ó, R$2, gente. Esse cabo aqui, eu vendi ele pra caramba no Mercado Livre e agora eu vou vender direto lá na Jorginha. Tô levando pra uma papelaria lá na minha cidade. Cara, se eu fosse vender no varejo, eu ia vender no mínimo a R$15. Eu vou vender aqui, ó, ele tá saindo a R$2. Eu vou repassar esse produto no atacado a R$8 pro cliente. Então tá aqui, ó. Ó, tem mais cabo aqui que eu tenho que pegar, que é esse daqui. Esse daqui é o campeão de venda no metrô de São Paulo. R$1,50 esse daqui, gente. Esse daqui, ó, galera compra de dar pau aqui em São Paulo. E lá no Rio também a galera vende, os camelôs e tal, vende isso daqui a R$10 no mínimo. Isso daqui eu consigo vender no atacado a R$4 lá na minha cidade, vendendo barato. Se eu vou vender no varejo, é mais do que R$10, gente, ó. Comprei aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20. Eu vou levar mais também. E tem aqui também, ó. Isso aqui é o supermercado, meu. Estou no mercado, ó, com o carrinho dos eletrônicos e acessórios, ó. Então, pessoal, olha esse cabinho aqui, ó. Na minha listinha aqui, ele tá saindo, deixa eu ver aqui, a R$3, é isso? R$3, tá vendo? Aqui na minha listinha, pessoal. Aqui tá a minha listinha aqui, ó, que eu tô comprando. Você vai ver quanto que vai dar isso aqui. Vamos lá, que eu tô procurando mais coisas aqui da minha lista. Tem aqui, ó. Cara. Melhor preço, você vai encontrar. Esse daqui é aquele já eletrônico. Tá saindo a quanto esse daqui, ó? Só pra galera. 18. 18 reais. O melhor preço que eu encontrei, pessoal, do chinês aí na concorrência foi R$19,50. Ficou promoção que eu vi essa semana que eu tava vindo pra São Paulo. Cheguei aqui, consegui ele a 18. Vende muito, muito, muito. Mulherada, dona de casa, adora. Ó, aí tem outros modelos aqui, que é justamente aqui, ó, da Capibon. Vou botar minha listinha pra cá, ó. Ó, esse aqui, o do Sucu. Suco, pra fazer suco, tá vendo? R$26. Dá pra vender tranquilamente com preço super justo, R$40 ou até R$50. Tô colocando aqui no meu carrinho. Aí tem esse outro aqui também, ó. Deixa eu ver na minha listinha aqui que eu tenho que comprar, que é esse daqui, ó. Esse daqui é um liquidificador diferente, que ele é no formato de garrafa, gente. Esse daqui tá R$27. Então eu vou colocar um, vou colocar dois. E vou colocar três. Vamos mandando um pouco mais aí pra ver o que é caixa de som, não quero, alto-falante. Ah, esse aqui. Esse daqui é parecido com esse, só que esse é manual e esse daqui, ele é automático, com USB. Esse daqui vende muito também porque ele é um pouquinho mais barato. O tamanho dele já é o tamanho médio. Ele tá saindo a R$10,50. Cara, isso é muito barato. Muito barato. Vem com três lâminas. Olha só esse processador semiautomático. Muito bacana, muito bacana. Vende a 20. R$20, preço mais do que justo. Deixa eu ver se eu acho a Dragonzinha. Ah, achei aqui, ó, a Dragonzinha. Essa Dragonzinha, pessoal, cuidado para não ser enganado. É metal mesmo essa. Preço campeão. Mas, Luciano, isso ainda vende? Eu tô comprando, gente. Porque vende. Comprando porque vende. Deixa eu olhar aqui a minha lista aqui. Eu tenho que comprar agora carregador, tenho que reabastecer, mas tem que ter Anatel. Eu só tô vendendo produto com Anatel, gente, para não ter dor de cabeça. E aqui eu também não tenho dor de cabeça porque é nota fiscal. Tudo aqui é certinho, direitinho, cara. A gente tem que reforçar isso. Esse daqui, tá vendo esse modelo aí, pessoal? Esse carregador, ele tá saindo a R$7 com Anatel. Então qual é a dor de cabeça que eu tenho? Nenhuma. Carga ultra rápido. Ultra rápido. Então, até pra vender rápido, porque vendo a R$15 aí vai embora rápido. E aí, esse daqui, pessoal, a diferença, eu tenho que levar esse micro USB. E aí eu vou levar o tipo C também. Tipo C, ele tá, deixa eu ver se tá o mesmo preço. É o mesmo preço. A única diferença é que é pros antigos e pros mais modernos. Ah, tenho que levar mais o que aqui? Ah, tá aqui, ó. Eu tenho que levar esse daqui também, um outro liquidificador. Esse daqui é bacana, porque ele tem uma alça, né? O acabamento meio que em borracha, né? Então o pessoal da academia curte muito esse daqui. E ele tá saindo, pessoal, a R$25, não é isso? Tô enchendo meu carrinho no meu mercado de eletrônico aqui na 25 de março. Ah, esse outro aqui, ó, também tem que levar. Esse mini processador. Eu já levei o maior, agora eu tô levando o pequeno.
Esse pequeno aqui, pessoal, ele tá saindo é R$7,50. É isso mesmo, o outro era R$10,50, R$7,50. Deixa eu ver se tem mais aqui. A gente tem aqui, preciso levar agora um outro carregador rápido também. Esse aqui já é o modelo 2 em 1. Tô levando também aqui, ó. Então, pessoal, esse daqui, menos do que R$4, gente, na boa. Vende a quanto? Vende a 12, 15, 20, sei lá. Cara, R$3,99 é muito barato, mas muito barato. Acho que minha lista chegou ao fim aqui, deixa eu ver se eu não esqueci nada. Eu acho que eu não esqueci nada, né? Eu acho que eu comprei tudo aqui a lista. Vamos mostrar aqui quanto que ficou, então, meu pedido? Mostra aqui, ó, por favor, ó. Pedido total, o que que dava para eu comprar com R$500? Passou um pouquinho, R$519. Isso daqui vai virar, pelo menos, uma margem tranquila. Tem que virar, no mínimo, R$800. R$750, R$800 no mínimo. Então, pessoal, só para você ter ideia onde eu estou, é um verdadeiro supermercado no mercado dos eletrônicos, que é a LaserTech. Você consegue comprar tudo isso que você tá vendo aqui pelo site deles. Você vai ter fone de ouvido, tá vendo? Olha só quanto pedido saindo. Isso tudo aqui, ó, gente, é muita coisa. E se você gostou desse vídeo, o que que você vai fazer? Você vai dar o like, vai compartilhar. Até o próximo vídeo. Cara, eu acho que eu vou levar mais um pouco aqui. Essas caixas de som também tá vendendo pra caramba, né? Tá com LEDzinho RGB, Luciano. Tá R$30 só essa daí. Eu acho que eu vou levar um pouco dessas caixas. Cara, essas caixas aqui eu acho que vai vender também. Eu acho que eu vou levar essas caixas aqui também. Acho que eu vou levar umas... Essas daqui Fusquinha. Eu não testei. Do Fusquinha. Tá em alta. Pra vender, né? Tem essa daqui também. Pô, tem muita caixa de som aqui. Tem muita coisa legal aqui. Acho que eu vou gastar mais uma grana aqui. Essa daqui é maneira também, ó. Que ela é a prova d'água, né? Enfim, da Automax, né? É isso, tudo com a Anatel. Show de bola. Aí, pessoal. Aqui é o local que vocês têm que perturbar aqui pra fazer o pós-venda. A galera tá toda aí, ó, trabalhando. Quer seu pedido, conferência. Todo mundo aqui atrás, lá, ó. Aquele lá tá fingindo que tá trabalhando aqui, ó. Só pra aparecer no vídeo lá. Ele não tem que ficar aqui, não. Só as meninas, ó. As meninas, quem trabalha aqui são as meninas. Aquele lá, ó, tá só enganando o patrão. O patrão chegou aqui, ele correu pra trás do computador lá só pra fingir que tá trabalhando, pessoal. Mas deixando de brincadeira, olha só que maneiro, a galera toda aí, ó.